Olá, meus amigos técnicos! Aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês HB20 aqui 1.0 3 cilindros. O que é que eu estou fazendo nele? Estou trocando kit de embreagem. O cliente chegou aqui reclamando que era um barulho muito alto, nem ferro com ferro moendo quando pisava na embreagem. Olha aí a situação, ó. Olha só pro colar de embreagem. Olha só. Aí. Moeu com força. Ó. Como ficou a situação. Aqui acontece. O que eu vou dizer pra vocês? Que é cliente também. Chegou com o carro, pisou na embreagem, tá um barulho de ferro, nem moendo tudo. Pode parar esse carro, que a embreagem já deu o que tinha de dar. Olha aí, ó. Quase fura aqui a carcaça da caixa de marcha. Colar pegando aqui, ó. Por pouco não fura. Olha só. Agora eu vou tirar o kit de embreagem para fazer substituição. Você vê a mola aqui do platô, já está comendo. Começou a rodar aqui, moer aqui, ó. Com certeza o disco de embreagem também já está ovalizado. Beleza? Essa é a dica de hoje. Escutou barulho, pisou na embreagem, escutou barulho de metal, pode encostar, que é 99% de ser embreagem já danificada. Beleza? Valeu, um abraço, curte, compartilha, comenta. Beleza, que é de graça. Valeu, um abraço, tudo de bom.